você também anda sofrendo aí com seu celular travando, seu celular sem espaço aí, você não consegue nem atualizar o seu Free Fire, não consegue nem jogar sua partida ranqueada porque o celular tá travando. Então hoje eu trago uma novidade pra vocês. É um aplicativo chamado iClear, tá, rapaziada? O aplicativo tá disponível na Google Play, só você lá pesquisar por iClear, ou então você pode vir aqui no link da descrição e simplesmente entrar lá e fazer o download. Bom, pessoal, no iClear você pode fazer uma limpeza no seu celular, assim, só clicando na opção escanear, e ele vai verificar aí tudo que tá, né, tudo que precisa ser limpado no seu celular e vai remover, tá? Lembrando, ele vai tirar só coisas que não tem necessidade, não vai remover arquivos pessoais de vocês. Então é um aplicativo bem interessante, ele vai acabar tirando muita memória, vai deixando seu celular mais leve para você poder atualizar e baixar qualquer outra coisa no seu celular, tá? O mesmo também tem uma opção, rapaziada, que você pode colocar até senha no seu WhatsApp, no seu Instagram, para o pessoal não poder, né, mexer lá, né? Você tem aqueles crushzinhas, né, que você quer esconder as conversas, você tem aquele Instagram que você não quer mostrar para ninguém, então simplesmente você pode usar a opção, né, para vocês bloquearem, né, isso. E além disso, também temos uma opção chamada tratamento de recursos, que é o que, rapaziada? Que é a opção no qual você vai limpar o seu celular para você simplesmente aí não ter vírus nele, tá? Se você tiver algum vírus, encontrar algum vírus no seu celular, ele vai estar limpando aí, vai estar removendo esse vírus do seu celular, e simplesmente você vai estar livre de vírus, deixando seu celular mais leve aí, e aí seu celular não vai travar, rapaz. Bom, baixa o iClear aí, fechou, rapaziada? O link tá aqui na descrição, vai lá e aproveita. Quem for baixar o aplicativo, comenta vim pelo JFF, que eu vou estar dando aí um presente pra vocês no Free Fire. E além disso, dá 5 estrelas lá no aplicativo, porque ele merece, tá, rapaziada? Ele me ajudou e ele vai ajudar você também, fechou? E aí, quem tá ganhando código igual esse aqui, simplesmente só coloca seu código e confirmar. Faz o seguinte, vai aqui no comentário fixado do vídeo, clica no link e entra no site pra você tá pegando o seu código agora. Oi, gente, eu sou o Jorginho, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal, rapaziada. Dessa vez eu trago muita novidade pra vocês no Free Fire. Vou mostrar como vocês podem pegar um novo tokenzinho aí pra você conseguir o coelhão de graça, rapaziada. Mano, assiste o vídeo até o final que é incrível, tá muito top, fechou? Mas então, rapaziada, já desafio você deixar o likezão, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar 200 diamantes. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu nick aí embaixo, fechou, rapaziada? E agora, se você quer ganhar código de diamante, faz o seguinte, tá? Me segue no Instagram e curta essa foto que tá aparecendo na tela, que eu vou dar código pra você no meu Instagram. Vou tá dando 10 segundos pra você tá indo lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no meu Instagram, fechou, rapaziada? E galera, queria avisar vocês que eu faço live todos os dias lá na Twitch TV, o link tá aqui na descrição. Baixa o aplicativo, cria sua conta e não perde nenhuma live. As lives lá tá insana. Lá eu tô gemando conta, tô dando personagem, tô dando código, tá tendo muita coisa louca nas lives. Então baixa o aplicativo, cria sua conta e me segue na Twitch pra você não perder nada, beleza? E outra coisa, galera, você quer ganhar código da barba? Quer ganhar aquele código da barbazinha? Quer ganhar código aí da incubadora? Quer ganhar vários e vários códigos? Vai no primeiro site do comentário fixado do vídeo pra você poder ganhar código. E se você quer ganhar diamantes de graça, só ir no segundo link do comentário fixado, tá? Aí você pega os diamantes e faz, vai o quê? Compra a caixa. Compra a caixa de quê? Vocês vão ver daqui a pouco, tá? Então fica aí assistindo o vídeo, tá? Mas olha só, rapaziada, chegou aqui a loja dos desejos, tá, rapaziada, no Free Fire também, do dia 17 até o dia 23, muito louco essa loja. E ela tem algumas skins aí meio que raras, né, rapaziada, meio algumas skins. Olha só, essa aqui, ó, é meio que, né, rarazinha. E a loja dos desejos que tem amor, né, tem umas skins aqui brabas aí que vocês podem estar escolhendo. E aí pode fazer um desejozinho e pegar a skin aí, é meio louco aí, tá, ok? Bom, além disso tem um evento de Páscoa que você pode vir, olha só, no dia 19 até o dia 23, chamando amigos de volta. Você ganha aí, pode estar ganhando até 20 mil diamantes, né, praticamente. Muito louco aí nesse domingo, fechou, rapaziada? Também tem 6 tickets de diamante e um cartãozinho aqui. No próprio dia 19 também tem outras paradas aqui, muito louco. Vocês vão poder ganhar aí fragmentos de cubo, tá? No final da partida aí você pode estar ganhando cubo mágico. Tem também a caça aos ovos, você pode trocar por mochila. E ainda você pode escolher um personagem de graça aí, tudo na partida 19, tá?
E chegou a caixa de Páscoa, tá, rapaziada? Que é basicamente a caixa que você vai poder ganhar esse coelho aqui, olha só, rapaziada. Que é a caixa do coelhozão aqui, ó. Olha só, do coelho guerreiro, né, rapaziada? E também da rainha do coelho, tá? As duas skins aí de Páscoa, bem raras do Free Fire aí, tá? E aí, rapaziada, é nela que vem o token, galera. Esse tokenzinho aqui, ó, de Páscoa, tá? E aí você compra uma caixazinha aí e tal. Vou comprar uma aqui pra mostrar pra vocês. Ou abre e aí vem um token. Ou pode vir a própria skin. Ou pode vir o próprio item, tá, rapaziada? Olha só, vamos pular aqui. Muito topzera, meu parceiro. E aí você vem aqui e pode fazer a troca, tá, rapaziada? Deixa eu coletar isso aqui. E aí você pode trocar aqui, olha só, com seus tokenzinhos. Você pode trocar aqui pelas skins. Eu já peguei as duas skins principais do evento. E aí tem as outras skins aqui. Também tem essa mochilazinha aqui que eu já tenho, tá, rapaziada? Voadora portátil, né? Muito top. E tem essa skin aqui, olha só, douradona aí, que você pode estar pegando também com esse token. Então o token para você conseguir é só comprando caixas. E se você quer ganhar os diamantes para poder comprar caixas, só ir no segundo link do comentário fixado. Entra lá para você poder ficar ganhando diamantes também aí no jogo, tá? E aí você pode também estar ganhando aqui, ó, o primeiro link do comentário fixado, o código da barbinha e muitos outros códigos aqui, apelão. Olha só esse look, meu parceiro, pega. Chegou a... Eita, tropinha. Aí, ó, já tinha apelão. Eita. E é basicamente isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar o likezão. Compartilha pra geral. E é isso, tropa. Aquele abraço. Valeu. Falou. Eu fui.